da Rede Globo, falamos ao vivo da Arena do Grêmio, Porto Alegre. Prepare o seu coração. Se você é torcedor do Grêmio, se você é do lado do Imortal, ou se você é torcedor do Flamengo, da nação rubro-negra, ou se você não é torcedor nem de Grêmio nem de Flamengo, mas gosta de bom futebol, prepare o seu coração, porque hoje é teste para cardíaco. Grêmio e Flamengo começam a decidir a vaga brasileira na grande final da Libertadores. Será no dia 23 de novembro, em jogo único. Autoriza Néstor Pitana. Começa o jogo na Arena do Grêmio. A posse de bola no time do Grêmio. E o Flamengo insiste, busca a linha de fundo, chega com perigo. Bola cruzada, tocada para trás. Olha o gol, por baixo. Deu tapa na bola. O Paulo Vitor botou para frente. De longe. Olha, arriscou com perigo. Bruno Henrique acreditando. Soltou o pé direito para a saída do goleiro do Grêmio. Com as mãos ele tenta sair, sai jogando errado. Tomou o Gerson. Botou na frente, a bomba. Gabriel soltou a perna esquerda, que é a boa. O Bruno Henrique caiu lá pela esquerda, por onde ele gosta de jogar. Gabriel e Kahneman trombaram por ali. Saiu o Paulo Vitor. Everton Ribeiro bateu pro gol. Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! E a gente vê agora aí por trás do gol que antes do cruzamento o Gabriel dá um empurrão no peito do Kahneman, comete a falta. E o gol não vale. Partiu o Bruno Henrique, ele vai bater pro gol. João Gabriel, perna esquerda, bateu! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Não tá valendo, não. Subiu a bandeira. Ele cortou agora com o lateral direito. O Flamengo aperta de novo na marcação. Chega o Tardelli. A dificuldade que o Grêmio tem para sair. Outra falta marcada. Michel chega com a sola da chuteira e atinge o Gerson. O árbitro de vídeo está recomendando a revisão porque entende que é um lance para cartão vermelho e o Pitana vai fazer a revisão. O árbitro recomeça o jogo no segundo tempo. O lançamento vem de pé direito, vem mais de trás, o toque de cabeça. Paulo Vitor foi na bola, deixou passar. Aí vem cruzamento, vem bola pra área. Tirou o Mari. O chute foi mal feito. Aí o Bruno Henrique tenta a jogada pelo meio. Gabriel bateu pro gol. Tirou tinta da trave esquerda do gol do Paulo Vitor. É expressão usada no pugilismo. Olha o Grêmio chegando com perigo. Linda finalização e uma grande defesa de Diego Alves. Vem chegando aí Tricolor Gaúcho. A bola tocada pro meio, a tabela. A defesa de Diego Alves. E o Renato abre os braços e começa a mostrar serviço o Diego Alves. Então quebra o ritmo de jogo e o Flamengo, que a gente está acostumado a ver, tocando a bola, ficando com a posse da bola. Olha o cruzamento, o toque de cabeça. Olha o gol, olha o gol, olha o gol. Gol! Do Flamengo! Sem discussão de VAR! O cruzamento veio para a direita. Quando eu dizia aquele Flamengo que vem jogando como joga o Flamengo. Posse de bola, cruzamento. Subiu o Bruno Henrique. Meteu a cabeça na bola. Não chegou o Paulo Vitor. Outra vez o Everton. Ele já abriu o espaço. Chegou o Arão, bateu cruzado. Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Não, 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 não. Partiu o Everton, mandou pra área. O Pires da Mota estava na marcação. A enfiada de bola. Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol!
Gol do Grêmio! Por enquanto não chamaram o VAR. Chega o empate o time do Grêmio. A jogada estava caído, o jogador do Flamengo continua caído.